Oi, pra você que não me conhece, eu sou o MB e agora vou começar mais um vídeo. E o vídeo de hoje é aqui num restaurante que fica no bairro da Liberdade. Ele é todo tematizado da Hello Kitty. E nós vamos experimentar os hambúrgueres aqui. Eu vou mostrar o cardápio pra vocês. São três hambúrgueres, mas todos são iguais, só muda a carne. A diferença é essa, então o sanduíche é o mesmo, só muda que um vem com uma carne, outro vem com duas e outro vem com três. Vou experimentar o sanduíche agora. Eu pedi com duas carnes de hambúrguer. Também com um peitinho pra segurar. Tem bacon, tem um queijo aqui cheddar, tem uma maionese verde e tem pickles também. Eu, particularmente, a carne é artesanal. Dá pra você sentir que realmente é feita em casa. Lembra até uma carne moída, uma carne de hambúrguer que minha mãe faz em casa. E a maionese verde, ela dá um toque diferente. O pão, dá pra sentir que ele foi selado aqui, com manteiga na chapa. E o pão, ele vem com esse desenho bonitinho aqui da Hello Kitty, ó. Vamos dar mais uma mordidinha? Vale a pena a experiência. Agora vamos experimentar uma sobremesa. Vamos lá. Vamos experimentar esse bolinho aqui, que deve estar uma delícia. Só um talher podia ser diferente, né? Uma colher de plástico desse tamanhozinho aqui, ó. Duas ainda por cima, pra eles dividirem comigo. Vamos lá. Tá um bolo gostoso, bem recheado. Não é ó, mas é um bolo gostoso. Vale a pena você vir aqui e pedir pra experimentar.
como de praxe, vamos aqui perguntar pro meu irmão, pra minha cunhada, o que que eles acharam do local e aqui, do sanduíche, do lanche e da sobremesa, esse bolo aqui. Esse bolo aqui, ele lembra recheio de traquinas de morango, mas eu acho que ele é um pouquinho doce. Enfim, vamos perguntar aqui. Bem legal, temático, super bem decorado, bonitinho. E a casa. Agora as comidas. O cardápio parece ser bem legal, a gente pediu um hambúrguer. Mas o hambúrguer é... O hambúrguer é smash de 90 gramas, mas ele é menor ainda. Ele é menor que o pão de hambúrguer. O hambúrguer tá um pouquinho seco também, vem com o emblema em cima, assim, certinho, mas... Desculpa. Agora os doces. A gente pediu uma maçã, pode ver que as crianças aprovam, né? Provaram. Tô brigando por uma maçã com chocolate. E agora pro meu irmão, Daniel, as mesmas perguntas. O que você achou da casa, do sanduíche, do lanche e da sobremesa? Achei a casa pequena, podia ser muito maior. O sanduíche chamou bem ruim, tá muito cru. O hambúrguer era desse tamanho. Cabeu na minha boca. Pão gigantesco, padaria horrível. O doce, doce. Tudo que eu comi é horrível, achei tudo uma porcaria, não volto mais. Enfim, você tem aí um desafio grande e você tem que vir conhecer mesmo, porque cada um tem um gosto. Gosto a gente não discute. Vem aqui e tire suas próprias conclusões. E é isso aí, essa aqui foi a experiência nesse restaurante da Hello Kitty. Bom, faltou a gente conhecer o banheiro desse local aqui, vamos lá. Não tem chave. Se a pessoa quiser usar aqui o troninho, ela tá sem chave. Engraçado, né? A gente fez um vídeo que no banheiro tinha esses estilo de papel de parede. E aqui também tem. Bacana. Então é isso, meus queridos. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de se inscrever, compartilhar e dar aquele like que você sabe que ajuda muito. Fiquem todos com Deus e beijo do BPU.